Feche seus olhos, curva a tua cabeça. Laiando. Andou. Leiande assim. José está dentro do Egito, vendido pelos seus próprios irmãos, vendido por um mercanteiro para a casa de Potifar. Na casa de Potifar, José também tem motivos para ter um trauma dentro da sua vida, na sua alma. E quais são os motivos que levaria José a ter um trauma dentro da casa de Potifar? Olhe para cá, por favor. José está longe da sua família. José está longe do seu pai, longe da sua mãe. José está longe dos seus irmãos. José está fora do seu contexto geográfico. José está distante de toda a sua parentela, numa terra longínqua, numa terra que simboliza a escravidão, lugar de escravidão. E agora, dentro dessa terra, José é copeiro na casa de um homem que tem um poder aquisitivo elevado. E quando José se torna copeiro, ele se torna copeiro por excelência. Mire em mim, por favor. Porque o crente é assim, irmão. O crente pode ser lavador de banheiro, mas ele é o melhor lavador de banheiro que tem. Nós podemos ser gari, irmão, mas nós somos os melhores gari que se tem, não adianta. Já reparou que tudo que o crente faz é com excelência? Já percebeu que você não tem nada e tem gente com inveja de você? Já percebeu que você não ocupa uma grande posição e tem alguém falando mal de você? Já percebeu que o seu carro não é novo como o dele, a tua casa não é grande como a dela, o teu salário não é grande, mas tem alguém que queria ser você e estar no teu lugar? Porque na verdade, quando alguém olha para você, não vê você. Esse alguém vê a marca da promessa na tua vida. Esse alguém vê um manto de glória sobre os teus ombros. E é por isso que esse alguém não consegue contentar com a tua presença, não consegue se alegrar com a tua presença. Anaiando calaçá, sonia de reversere gandácia, nuiande reversia, subia de revia, nubiante que de reversel, larando comandécia. José agora é copeiro, e por excelência José é um dos é o melhor copeiro. E já reparou que tudo que é bom chama atenção? Já reparou que tudo que é bom chama atenção? O foco volta para aquilo. E a mulher de Potifar começou a ver José diferente. Olhava para ele e dizia, esse menino é diferente. Levantava mais cedo, fazia a mesa, lavava os copos, colocava tudo no lugar. E a mulher de Potifar começou a observar José. Esse menino tem algo diferente nele. Olha bem, José tinha motivos para poder pecar contra Deus. José estava longe do pai, longe da mãe, longe dos irmãos, longe de casa, mas perto de Deus. Aleluia. José não tinha nada na terra, mas tinha algo revelado pelos céus para a vida dele. Se você olhar para José, dentro do contexto que eu estou falando agora, José não tem nada. Visivelmente, palpável, não tem nada. É apenas um copeiro. Só que é assim que funciona, irmão. Deus não levanta a liderança de lugares altos. Deus pega do pó e faz assentar com os príncipes. Deus pega aquilo que não é para confundir aquilo que é. Deus pega as coisas fracas para confundir as fortes da terra. José parecia ser nada. Mas era alguém que Deus tinha escolhido. A mulher de Potifar olhou para José e falou, você está aqui mesmo, meu marido saiu. Vamos, deita comigo, José. Eu imagino José olhando para ela dizendo assim, seu marido saiu, mas Deus está aqui dentro. Eu imagino ela dizendo, José, ninguém está vendo. E José dizendo, quem tem que ver já viu, é Deus. José, você é lindo, sou lindo, mas sou crente pentecostal. José, tudo que eu tenho eu quero. Pode até querer, pombagira, mas eu sou salvo, a mim você não toca.
José, se você ficar comigo, eu te dou direito de comer, beber, dormir nessa casa, tem mordomia. E eu imagino José dizendo, que adianta ter mordomia e dormir com a prostituta? O que adianta ter mordomia e estar em pecado? O que adianta dormir num colchão bom, comer num talé bom, viver numa casa boa, mas estar em pecado? Eu prefiro cárcere, mas na vontade de Deus. Quem tem glória, dá glória. Quem tem aleluia, dá aleluia. Se não der para você dar glória, você dá e toma um copo d'água. Depois melhora. Eu imagino José dizendo, eu prefiro cárcere. Aí, amanacandaraia. Aí, xaramacandaraia. Irmãos, eu vou falar porque minha língua não aguenta, irmãos, eu não aguento. Minha língua não aguenta, eu não aguento, eu tenho que falar, irmão. Eu tô olhando crente separando e casando, crente separando e casando. E tem alguns que separa, casa de novo e coloca no Facebook uma foto. E alguém curte e diz, seja feliz, você merece. Muito bem, querida. Separou e casou de novo e alguém curtiu. E outro dia eu disse, se Deus fosse curtir essa foto, o que Deus diria? Se Deus fosse comentar a foto de alguém que separou e casou de novo, qual seria o comentário? Aí veio na minha mente o comentário que Deus faria. Deus ia clicar lá no Face, comentar. E Deus ia escrever assim, porque eu sou testemunha contra ti. Porque foste infiel à mulher da tua mocidade. Porque eu odeio repúdio e eu abomino o divórcio. Eu odeio repúdio e eu abomino o divórcio. Eu odeio repúdio e eu abomino o divórcio. Só que eu estou pregando, eu estou pregando para uma geração que aplaude aquilo que é errado. Eu estou pregando para uma geração que aplaude aquilo que é errado, irmão. E eu disse hoje para uma irmã dentro da aeronave, para a esposa do pastor Cleomar, lá de Rondonópolis. Eu disse para ela, irmã, eu prego para uma geração que prefere começar algo novo que reconstruir aquilo que é velho. Sabe por quê, igreja? Porque reconstruir dá muito mais trabalho que pegar algo novo. Preferem fazer uma família nova que lutar pela família que está acabando. Preferem mudar de igreja que lutar para servir a Deus em santidade onde Deus plantou. Preferem montar um ministério que sujeitar a autoridade que Deus levantou. Uma geração que prefere buscar algo novo, que lutar pelos seus princípios, por aquilo que Deus lhe deu. Família não é descartável. Família não é algo que se troca. Família não é algo que se barganha. Ore pela tua casa, ore pela tua família. Tenha paciência. Clame um pouco mais. Jejue um pouco mais. Eu vou pregar mais assim pra me voltar mais. Hein? Vou ficar mais calmo, porque eles falam que eu sou brabo por aí. Outro dia uma moça falou assim, que eu não boto um vídeo, irmão, eu não sei botar vídeo naquele negócio não. Sei não. Eu sei usar um WhatsApp que é de graça. Eu falo com todo mundo, tudo que é de graça eu sei. De graça eu tô lá na fila. E eu me lembro que alguém postou uma mensagem em mim e uma moça comentou assim, prega muito, mas parece que tem a mesma mensagem. Eu falei, olha bem. Aí eu cheguei em Cuiabá para poder pregar. E eu vi ela lá, falei, irmã, eu vi seu comentário. Eu não prego muito. Primeiro que pregar muito é quando a gente tem 4 horas para pregar. Geralmente estamos dando 30 minutos, 40 minutos. Então eu não prego muito. Segundo, se eu estou repetindo a mensagem é porque o seu pecado não mudou. É o mesmo. Parece que eu não falo, né? Quem me vê, acho que eu não tenho coragem.
na verdade funciona assim, irmãos. Deus me chamou como garçom para servir a noiva. E Deus não deixa a noiva sair de barriga vazia, não. Deus não. Deus não deixa. Deus está falando com alguém aqui essa noite. Lute pelo teu casamento. Feche seus olhos. Tenha mais paciência. Para de bater boca na sua casa. Seja mais submissa. Seja mais crente. Dá mais testemunho. Você pode ser melhor. Namachandaraya. Deixa de ser pirracenta. Deixa de ser chata. Namachandaraya. Para de pagar de patricinha, pagar de gatinha. Vai dobrar o teu joelho, vai orar pela tua casa, vai orar pela tua família. Vai pedir a Deus misericórdia. Para de atirar a aliança do dedo, para de fazer pirraça. Para de dormir de mal, para de ficar brigando em casa. Tu és crente para ser salva, para subir no arrebatamento. Te humilha, Deus vai te dar vitória. Te humilha, Deus vai virar teu cativeiro. Te humilha, Deus exaltará a tua cabeça. José estava na casa de Potifar. E Potifar saiu. Olha para cá. E a mulher de Potifar colocou uma saia bem curtinha. A mulher de Potifar colocou uma saia bem curtinha, passou um negócio debaixo do olho aqui assim, ó. Deu uma colorida na bochecha para ficar meio rosada.